A zona de Alto São Nicolau é palco de um evento cultural e recreativo de cariz social que decorre do meio-dia à meia-noite. As receitas arrecadadas com este evento, denominado 12 Horas de Alto São Nicolau, vão beneficiar o Centro Social de Canelona e o Centro de Terapia Ocupacional da Ilha de São Vicente. Os organizadores esperam que a iniciativa venha a ser replicada noutras zonas para que possam apoiar outras instituições sociais na ilha. A ideia parte de um grupo de amigos da zona de Alto São Nicolau, em São Vicente, uma zona com moradores bastante dinâmicos e criativos. Nota para a vida de organizar coisas de uma forma natural, porque não planificar como deve ser e oferecer qualquer coisa diferente, de uma forma mais organizada. E é assim que surge este evento, denominado 12 Horas de Alto São Nicolau, que é sobretudo de cariz social. Nota organizar com base na comida, bebida, entretenimento vários e com alguma venda de bilhetes e apoios que não recolhia de empresas amigas também para não poder apoiar algumas causas sociais. Logo de início não identifica a Centro Social de Canelona e Centro de Terapia Ocupacional. Tem outros também que não queres dar, mas não te vai começar que queres dar, te vai depender também de fundos que não consegui angariar com as eventos. Cuja a entrada para os adultos custa 200 escudos e crianças 100 escudos. Tem uma forma de não coordenar ambiente, não é? Que não te vem fechar a rua, e também para não poder arrecadar algum fundo, não é? E parte desse fundo, tendo algumas despesas pontuais que não tem, que alguns custos, não é? Que vou poder fugir dele, o resto é canalizar tudo para que esse apoio social que não te vai fazer. Os organizadores esperam que moradores de outros bairros façam atividades do tipo para assim se conseguir chegar a mais projetos sociais da ilha que necessitam de apoio. O objetivo também é incentivar e pessoas também a replicar esse mesmo tipo de conceito dentro de seis rua, dentro de seis zona, de vários formatos, mais concentrado, mais alargado. O objetivo é apoiar sempre, não estou-te a divertir toda hora, não é? Não estou-te a contribuir, tem gente a ganhar também que seja negócio, mas não te arrecadar sempre aquele bocadinho para ajudar quem quer te poder. O evento iniciou às 12 horas desta quarta-feira e vai até a meia-noite. Daí a denominação 12 horas de Alto São Nicolau e com várias atividades, desde a dança, música, pintura, bazar, artesanato, maquiagem e yoga.